Alves Pinto, como é que surgiu a possibilidade do Círculo Lago Cerqueira fazer esta atividade? Esta atividade já estava pensada há um tempo. E como nós, nesta associação cultural, gostamos de investigar, de trabalhar estas efemérides, digamos assim, estas datas redondas, e sendo esta data uma data de cultura forte na cultura em Amarante, não poderíamos deixar passar em claro esta data tão importante, porque é aqui que tudo começa na biblioteca, é que tudo começa no museu, e se hoje temos um nível cultural que temos, devemos a 4 de dezembro de 1947 ter sido criada a biblioteca-museu, porque senão não tínhamos esse desenvolvimento que tivemos nas últimas décadas. O que é que vai ser feito para esta divulgação? Temos aqui a exposição que acabei de apresentar. Esta exposição agora estará disponível para quem entender, e oportunamente iremos publicar um livro que vai abarcar tudo o que foi dito aqui na exposição e mais curiosidades, porque numa exposição pequena como esta não pode estar tudo. Amarante foi pioneira em regiões pequenas, foi pioneira com este equipamento? Não foi, isso é uma grande verdade, porque se repararmos, há uma hora muitos municípios da nossa dimensão a criar equipamentos culturais para exposições, para congressos, ou que seja, ou bibliotecas, e nós já há 75 anos, hoje precisamente 75 anos, que já temos este equipamento cultural, como disse há pouco, que é uma marca, é uma patente forte na cultura. Para isso também muito contribuiu, temos nomes como António Carneiro, como Amadeu, Sousa Cardoso, como Teixeira Pascoais, como António. Tudo isso foram personagens que foram, foram personalidades amarantinas que também foram ajudando a crescer o museu e a biblioteca. O Acácio Lino, o Augusto Casimiro, mas também a intervenção de Albano Sardoeira, de Vítor Sardoeira e depois de Pedro Dalbelos, até 70, o Pedro Dalbelos, depois, tentando ser o 5 de Abril, deixa de ter força, e a Biblioteca Museu fica entregue mais ao grupo de amigos da Biblioteca Museu, digamos, o seu programa, até que depois a Câmara Municipal venha absorver por inteiro, e as coisas foram evoluindo naturalmente, não é? Estamos a um percurso de 75 anos e as coisas vão se alterando. E agora, pronto, agora o município tem o pelouro mais do que nunca que tinha antigamente, desta parte do museu e da biblioteca, mas temos que salvar a importância desta gente que trabalhou para chegarmos até o dia de hoje. O que é que falta para dar mais dinâmica à biblioteca? Não, a biblioteca é os amarantinos frequentarem, é os amarantinos interessarem-se pela cultura, como se interessavam a perceber que naquela altura, por exemplo, tinha acabado, quando para essa biblioteca, tinha acabado há pouco tempo a Primeira Guerra Mundial, e estávamos no Estado Novo, e as pessoas estavam ávidas por cultura, por ler, por saber mais. Hoje também é perceber que é diferente. Hoje a internet veio ocupar um espaço muito grande da biblioteca, mas a biblioteca nunca passa de moda. Deu-lhe prazer fazer este trabalho? Não, deu com os outros todos, tudo o que seja para acrescentar mais alguma coisa à história da Amarante, para ajudar os amarantinos a conhecerem melhor o que nós temos, o prazer é sempre grande. Pedro Alves Pinto, que outras atividades estão preparadas para o futuro? Para o futuro, como disse, oportunamente editar este trabalho, mas antes desse temos um trabalho que queria sair até o final deste mês, mas que vai ser o primeiro trimestre do próximo ano, que é o livro sobre também a expressão que se fez da homenagem do culto a António Lago Cerqueira, quando, dos 75 anos da inauguração do busto, que foi 9 de novembro de 47 também, e vai ser o próximo, o livro, a publicação vai ser no início do próximo ano. Por fim, resta-me agradecer à Casa da Calçada, na pessoa do seu diretor, por toda esta amabilidade que nos tem dado, porque sempre que solicitamos um espaço, ele é o primeiro a incentivar-nos para usarmos o mesmo.